Eu já estou aqui para achar marshmallow. Pega, pai. Tá gravando, né? Mas só um pouquinho no fogo. Pera aí, cuidado. Tem que cuidar com essa varinha. Pega um desse. Eu não consigo abrir. Deixa eu falhar. Olha lá, ó. Tá pegando fogo. Aqui. Queimou, olha lá, ó. Ui, queimou. Ó, a Gi botando o marshmallow. Eu não consigo. Deve ser uma delícia. Acho que eu vou pegar esse. Eu vou fazer um pra mãe. Mas você só pode usar as mãos. Ou então a tromba. Mas os pés não pode. Acho que eu vou... Olha a Gi assando o marshmallow. Bota no fogo, né? Será que pegou fogo? Não. Merece economia, espaço, tecnologia e condições É muito especiais. legal. Isso. Tá, espera, Carolina. Deixa eu ver aqui. Tá bom, né, pai? Ô, pai, sabe como eu gostei? Eu gostei